Se você está com medo de comprar Jarbas Terminador de Roleta, você está totalmente certo. Fica comigo nesse vídeo até o final que eu vou revelar uma grande mentira para que você não fique frustrado ou frustrada com aquela sensação horrível que jogou seu dinheiro fora e caiu em golpe, beleza? Eu vou me apresentar, eu me chamo Ivan, eu não sou nenhum especialista gravando vídeo. Se eu gaguejar, usar qualquer palavra errada, o áudio ficar baixo, a imagem não ficar legal, eu gostaria que você me perdoasse de coração, beleza? Eu me lembro como fosse hoje, uma sexta-feira, às 18h30, meu chefe entrou na minha sala e me deu uma bronca daquelas que me virou do avesso. Questão de ética, questão de hierarquia, engoli sapo, mais uma vez. Você que é pai de família ou mãe de família que está assistindo esse vídeo para poder manter o seu emprego, eu tenho certeza que você deve ter engolido sapo várias e várias vezes. Você pensa logo na sua família, de que forma vai levar seu pão de cada dia, de que forma vai levar seu arroz e feijão para sua mesa. Se está difícil trabalhando, né? Quanto mais desempregado. Mas essa bronca que o meu chefe me deu fez eu pensar totalmente diferente. Era um cara cheio de sonho, tinha vontade de ter uma independência financeira. Os meus filhos estavam crescendo, eu queria dar bom do melhor para os meus filhos. Estava 4 anos praticamente acomodado nesse trabalho, ser aluno no final do túnel. Uma situação muito difícil. E eu comecei a pesquisar algo na internet que pudesse me ajudar. Ver se o Jarbas, Terminador da Roleta, confesso para você que fiquei desconfiado da mesma forma que você está desconfiado aí. Será que funciona? Será que vale a pena? Será que dá resultados? E comecei a pesquisar mais a fundo e vi vários depoimentos de pessoas comuns, como eu e você que está assistindo esse vídeo, que começou como renda extra e hoje só vive desse mercado de roleta. Isso chamou muito minha atenção, me deixou mega balançado. Recorri à minha esposa para poder saber a opinião dela, não soube muito o que me dizia, estava fora da tendência do mercado, mas mesmo assim eu não desisti. Todos os dias eu chegava do trabalho, sentava na frente do meu notebook e comecei a pesquisar com uma riqueza de detalhes para saber como é que funcionava todo o mecanismo, né? Aí minha esposa viu meu esforço, me chamou para poder conversar e falou uma coisa para mim muito importante. Amor, você está querendo comprar? Não tenha medo, tenha coragem. Às vezes a gente tá com a faca e o queijo na mão para mudar de vida, a gente acaba não mudando de vida por questão de medo. Se der certo, vai ser muito bom. Se der errado, leva como experiência e vida que segue. Acabei criando coragem de comprar o Jarbas Terminador de Roleta, beleza? Mas antes de falar o Jarbas Terminador de Roleta, eu quero revelar a grande mentira para que você não fique frustrado ou frustrada com aquela sensação horrível que jogou seu dinheiro fora e caiu em golpe, beleza? Se você tá achando que você vai comprar o Jarbas Terminador da Roleta, que você vai ganhar todas as apostas, que você vai ficar rico da noite pro dia, esse Jarbas Terminador da Roleta não é para você. É muito importante você entender e saber que esse mercado é de alto risco. Tanto você pode perder, tanto você pode ganhar. O Jarbas Terminador da Roleta é um sistema artificial que vai te dar de 50 a 100 sinais por dia, beleza? Ele vai fazer análise de mais de 1000 roletas. Ele tem 94% de assertividade, mas tem momentos que pode estar perdendo também. Isso é muito importante você saber. É só você seguir o passo a passo da forma que eles ensinam lá para você ter os resultados, beleza? Isso é muito importante para você fazer a virada de chave, tá ok? Esse Jarbas Terminador da Roleta está sendo sucesso nacional. Você escreve aí, Jarbas Terminador da Roleta, vai aparecer vários sites falsos. Para você não cair no site falso, eu vou deixar o link na descrição e no primeiro comentário fixado do site oficial, direto com o dono do sistema, para você comprar com segurança, beleza? Falar em comprar com segurança, eu tinha maior receio de comprar algo pela internet, pelas crenças que as pessoas falam por aí, né? Fala que clona cartão, não recebe acesso que compra. O site é super seguro, você pode comprar pelo cartão de crédito, pelo Pix e pelo boleto bancário. Pelo cartão de crédito e pelo Pix, você recebe o acesso de 5 a 20 minutos, beleza? E pelo boleto bancário, após o pagamento, 2 a 3 dias úteis. Mas uma coisa muito importante que eu gostaria de te falar: no ato da compra, você tem que colocar o seu e-mail, os seus dados corretamente, beleza? É importante que você olhe uma, duas, três vezes, se for possível, você está colocando o seu e-mail corretamente para você não ter nenhum tipo de problema, beleza? Hoje em dia, eu não trabalho mais de carteira assinada. Tive algumas conquistas que eu tenho certeza, se eu trabalhasse carteira assinada, eu não iria conseguir comprar um carro velho 2004, 2005. Estou conseguindo pagar minhas contas em dia. Estou conseguindo botar um dinheirinho no canto para qualquer emergência. O Jarbas Terminador de Roleta ensina de uma forma muito didática, beleza? Não tem dificuldade. Ah, Ivan, eu nunca operei.
Então, você pode ficar tranquilo que vai te ensinar tudo passo a passo. Você vai participar de um grupo que é onde é só você copiar os sinais, você fazer todo o processo, beleza? Ele vai ter algumas videoaulas ensinando todo o processo da forma que você tem que ser. Não esquenta a cabeça com isso, porque isso era o meu maior medo, né? De nunca ter operado no mercado, não conhecer nada do mercado. E quando eu começar a operar, eu fazer besteira, né? No início eu até fiz besteira, ansiedade. Tenho certeza que você está desempregado, está passando por alguma dificuldade, está procurando alguma forma de ganhar dinheiro. Você quer fazer tudo de qualquer jeito, não faça nada de qualquer jeito, beleza? Você tem certeza que você está super em cima do muro para poder adquirir o Jarvis, o simulador da roleta, igual eu fiquei, né? Deve ter conversado com alguém, as pessoas falavam palavra negativa, né? Deixa isso pra lá, isso é pra ganhar dinheiro do povo, isso não existe e tudo mais. Meu amigo, minha amiga, ele tá falando aqui pra você, é um camarada que não sacava desse mercado. Hoje eu mantenho minha família aí com esse mercado da roleta. Mas não é ganhar dinheiro fácil, né? Ganhar dinheiro da noite pro dia. Isso é muito importante. E tem possibilidade também de perder, beleza? Tem muita gente que acha que vai ficar rico da noite pro dia. Não funciona dessa forma, tá ok? Se eu gaguejei, usei qualquer palavra errada, usei a mesma palavra sempre, me perdoa. Eu não sou acostumado a fazer vídeo, fiz só esse depoimento aqui, porque tem muita gente aí contando mentira para você. Vale a pena, mas não é do jeito que as pessoas estão falando por aí. Acha que é o último biscoito do pacote que vai resolver a sua vida, beleza? Um abraço, fica na paz.